Oi, tudo bom com vocês? O vídeo tá muito legal. Então já vai deixando seu like, se inscrevendo aqui no canal e ativando o sininho para receber as notificações. Bora lá pro vídeo. No vídeo de hoje eu vim testar uma coisa que eu tava muito ansiosa pra fazer. Essa massinha de ver aqui. Ó, eu comprei uma verde. E que é de você botar na slime pra slime ficar boa. Eu queria a branca. Como não tinha branca, peguei a mais clara, que foi essa verde aqui bem clarinha. Eu vou botar nessa slime aqui porque eu acho que é a mais gloss que eu tenho pra deixar ela boa. Então bora lá. Gente, eu confesso pra vocês que eu já tinha aberto essa massinha aqui. Só que eu só abri a massinha pra ver a textura dela. Eu dei um pedaço pro meu colega, mas ainda não testei na slime. E eu vou testar agora com vocês. Então agora vamos ver se essa massa de EVA funciona para deixar a slime boa. Eu deixei aqui um pouquinho mais claro para vocês. E agora vamos botar. Gente, e olha isso, funcionou. Ficou muito boa, muito boa. Olha isso, muito maravilhosa. Aí na câmera parece que ela tá meio gloss, mas ela não tá não. Eu até desliguei aqui a luz pra vocês verem que tá... Pra vocês verem melhor. Ó, vou ligar aqui. Tá muito boa, gente. Agora vamos para os ASMRs. Bom, gente, esse foi o vídeo. Espero que você tenha gostado. Já deixe seu like, se inscreva aqui no canal e ative o sininho para receber as notificações. Olha isso, ela tá muito maravilhosa. Eu adorei muito ela. Ah, e deixa eu falar pra vocês, eu esqueci de falar. Eu comprei essa massinha de ver aqui, lá numa loja que tem aqui perto da minha escola. Meu Fofão, o nome da loja. E foi R$5,50. Antes estava 4, mas depois aumentou. Eu não sei o que aconteceu. Bom, foi esse vídeo. Um beijo. Tchau!